No coração do litoral norte de Santa Catarina está Camboriú, um município com mais de 117 mil habitantes, com tradição, natureza e inovação. Trilhas e histórias revelam experiências autênticas, Mata Atlântica preservada, turismo rural e economia que valoriza campo e cidade, com PIB per capita 25,7 mil e IDH 0,726 segundo o IBGE. Camboriú está vivendo um novo momento, porque estamos planejando para o futuro, uma cidade que vai gerar oportunidades para aqueles que querem investir. Prefeitura de Camboriú, Governo Integrado, Caminhos do Litoral Norte. Oferecimento: Associação dos Municípios da Região da Foz do Rio Itajaí.